Como eu avisei a vocês, pessoal, estamos bem no finalzinho da aula, poucos minutos para bater o sinal. Eu vou corrigir pelo menos as primeiras ali para sobrar pouca coisa para corrigir na próxima aula. Assim a gente não atrapalha a nossa provinha. Vamos ver como é que vai ficar então. Primeiro, 125,7 mais 0,921. Copia o primeiro número. Na hora de copiar o segundo, a dica para não se perder é primeiro colocar a vírgula e depois encaixar o número na vírgula. Ficou feio, acrescenta com zero. Se quiser colocar zero e zero aqui, também pode. Só somar. 9 com 6, 16, vai 1. 6, 2, 1. A vírgula continua no seu lugar. 126,621. Bem light. Ah, senhor, mas a subtração não, cara. Subtração é igual, é vírgula embaixo de vírgula. Só que tu não pode pegar um número maior e subir para aí, né, de um menor. Na hora de fazer a conta, é 15,8 menos 2,73. E se ficou feio, bota zero. Pede emprestado, aqui fica 7. 10 menos 3 é 7. 7 menos 7 é 0, vírgula embaixo de vírgula. 5 menos 2 é 3 e 1 continua. 13,07. Paga, salvou minha vida. Menos 13,07. Muito obrigado, cara. Por que ficou negativo, professor? Ué, eu tinha R$2,73, gastou R$15,80, tem que ficar devendo para alguém. Devendo R$13,07. Multiplicação, pessoal, é um pouco diferente. E é até melhor, eu diria, porque tu não precisa te preocupar com as vírgulas no começo da conta. E nem com zeros. O 27,6 eu copio 276. E o 0,035 eu copio só 35 aqui, beleza. Não é de multiplicar. Não importa a vírgula. Só na resposta final. 5 vezes 6, 30. 5 vezes 7, 35. 36, 37, 38. Aí 3. 2 vezes 5, 10. 11, 12, 13. 3 vezes 6, 18. Vai 1. 3 vezes 7, 21. 22. Vai 2, 6, 7, 8. Somando 8 mais 8, 16, vai 1, 6, 8, 9. E agora um momento importante. Quantas casas após a vírgula tinha um todo? 1, 2, 3, 4. Bota o dedo lá atrás e pula. 1, 2, 3, 4. Que isso, professor? Não, ficou 0,966. Essa é a resposta. Show de bola. Tentem fazer as divisões com calma. Deem uma treinadinha, se for o caso, né? Para chegar na próxima aula, poder tirar as suas dúvidas finais e poder fazer a tua primeira avaliaçãozinha com toda a tranquilidade. Claro, quando você quiser, cara. Obrigado pela atenção, pessoal.